Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Marcondes aqui na área, mano, chegando para trazer mais vídeo de localizações de áreas do evento dos traficantes, Ganvan e Bolo do Naufrágio. E hoje, galera, ainda tá disponível ainda até quinta-feira. Você pode estar pegando aí essa arma aqui, pode estar comprando, né? Essa arma aqui que é o canhão elétrico, mano, tá? Ou Railgun, né? Vai estar disponível aí na Ganvan até quinta-feira agora dessa semana, mano. Então, se você quer pegar essa arma aqui, ó, se prepare aí que eu já vou estar mostrando a localização dela para você estar comprando, beleza? Mas vamos então para as localizações de área do evento dos traficantes. O primeiro traficante, galera, já está aqui em El Burro Heights, mais precisamente aqui atrás dessa garagem aqui. Eu já vou estar abrindo o um mapa mostrando para vocês. Só você chegar aqui, esse é o primeiro traficante para você estar pegando aí, vendendo seus produtos na primeira localização. A localização dele está bem aqui, ó, tá atrás desse local aqui, dessa casa. Vou mostrar aqui, ó. Ponto de referência, você tem aqui essa estúdio de tatuagem número 5, tá? Aqui atrás você vai estar encontrando o primeiro traficante, beleza? Então tá fácil de você localizar aí o primeiro traficante. Já o segundo traficante, galerinha, também tá fácil. Tá pegando aqui minha motoca pra gente ir pra lá. O segundo traficante tá lá perto do centro, na praça, mais precisamente. Vamos tá pegando aqui um teleporte pra gente ir pra lá. É aqui, ó, a praça tá aqui. Vamos pegar aqui, chegar aqui na praça. Isso tá bem fácil, mano. A praça tá aqui, você vai pegar um desses eventos aqui, tá? É, vou tá iniciando aqui o serviço pra pegar um teleporte. E todos os dias, galera, eu tô trazendo aqui as localizações desses eventos, né? Os eventos diários, que são os três traficantes, a Ganvan e o baú do naufrágio, para você estar coletando aí, vendendo seus produtos e coletando também aí o evento do baú do naufrágio. Tá. Chegando aqui na praça, galera, tá aqui a praça, você vai vir aqui, ó, atrás desse estacionamento aqui, ó. Você pode estar entrando aqui nesse estacionamento logo aqui. Ele vai estar aqui atrás, ó. Esse carinha ali, ó, tá? Deixa eu só entrar aqui. Esse aqui é o segundo traficante para quem você vai estar vendendo aí seus produtos, beleza? Lembrando que para você vender esses produtos, você precisa ter os esquemas, tá? Os esquemas tanto de... Aqui, ó. Eu tenho que ter os esquemas de maconha, metanfetamina, cocaína e ácido para você estar vendendo os produtos para ele, tá? É, o terceiro traficante, galera, ele já está um pouquinho mais distante daqui, tá? Ó, o primeiro tava ali naquele local onde eu fui agora há pouco, perto ali do primeiro ponto do leste, né? E o segundo tá aqui na praça, tá? O primeiro tava bem aqui, ó. Cadê? Próximo aqui é o estúdio de tatuagem, como falei, cadê o estúdio de tatuagem aqui, ó? Tava aqui próximo. O segundo tá aqui na praça. E o terceiro, galera, já vai estar um pouco mais distante, tá? Que vai estar aqui próximo a essa mineradora aqui, ó. Bem aqui nesse ponto aqui é onde vai estar o terceiro, tá? Então vamos pegar esse evento aqui, que é a missão número 90. Vamos iniciar ele pra gente teleportar pra lá. E tá coletando ali. Tá coletando não, né? Tá mostrando pra vocês onde é que vocês vão estar vendendo esses produtos. Terceiro traficante, beleza? Vamos aqui, ó, pegar o teleporte. A gente já vai sair lá pertinho. Que isso que é o bacana do teleporte, que você sai bem próximo dos locais. Ó, já apareceu no mapa. Quando cheguei aqui, já apareceu ele ali no mapa pra mim. Deixa eu só pegar a moto pra gente ir pra lá. Ponto de referência é esse posto, esse local aqui, esse restaurante, onde tem esse dinossauro aqui, ó. Você chegou aqui, passa por ele, entra aqui nessa ruazinha aqui, ó. Você vai estar indo lá naquele ponto dos hippies, é um ponto de hippies. Eita, nossa, o trem. Vamos esperar que o trem passar, quase que eu me ferro aí nesse trem. Vamos esperar ele passar aqui, aí, ó. Ok, você vem aqui, ó. Ele vai estar aqui nessa sacadinha aqui, ó. É esse que tá aqui do lado da porta. Só você chegar aqui e vender seu produto para ele, ó. Esse aqui é o terceiro traficante para a data de hoje. Tem que ficar bem de frente para ele, tá? Para aparecer aí a opção de falar com ele. E aí aqui você vai vender os seus produtos para o traficante, beleza? Já a Ganvan, galera. Agora vamos lá na Ganvan. A Ganvan já tá mais longe daqui. A Ganvan tá lá em Paleto. Então é só você voltar aqui, ó. O Ganvan vai estar aqui para Paleto. Tá mais precisamente aqui atrás dessa loja. Dessa loja aqui, ó, que é a loja Desconto Store número 5. Então vamos pegar esse ponto de referência aqui, que é a missão mata-mata número 15. Vamos iniciar o serviço aqui e ficar clicando com o botão de mira para cancelar o serviço e a gente teleportar para lá. Chegando aqui no local, galera. Vocês vão ver aqui, e aqui ele já vai estar aparecendo no meu mapa. Vou pular aqui a cerca, pegar minha motoca.
Vamos ver se no meu mapa já apareceu ali, ó, no cantinho ali embaixo, já apareceu. Ela vai estar bem aqui, como eu disse, ó, próximo aqui atrás, ó, tem a loja aqui, né? Ele vem reto e ele vai estar aqui atrás, ó, atrás aqui, ó, desse aqui, ó, no Marcus Clears, tá? Pra você entrar aqui. Mano, tá aparecendo, mas não tá, ó, tá vendo? Tá aparecendo, mas não apareceu. Se com vocês acontecer isso aqui, mano, é porque o meu não carregou, acho que tudo aqui, mano. Se acontecer isso aqui, é só você vir aqui, ó, GTA Online. Aí você vai estar trocando de sessão. Não sei o que deu aqui, que o meu tá bugado, mano. Acho que minha internet caiu, será? Não carregou ela. Deixa eu ver aqui, galera, o que que tá acontecendo aqui. O meu não carregou, mano. Deixa eu só pausar aqui e já volto. Prontinho, galera, acho que minha internet tinha caído. Aí não carregou ela, mas tá aqui agora. Já apareceu, só você chegar aqui e comprar suas armas. E como eu disse, o canhão elétrico tá aqui disponível, tá? Então você pode estar comprando ele aqui. Ele é um pouquinho caro, não sei o preço dele certinho, porque eu já tenho ele comprado, né? Mas ele tá saindo aí com desconto, tá? De 10 a 20% mais ou menos é o valor que tá sendo um desconto ele aqui. Mas se bem que você só pode comprar ele na Ganvan, né? Você não vai conseguir comprar ele em outro local, beleza? E agora, galera, não menos importante, que é a localização do baú do naufrágio para hoje, tá? O baú do naufrágio de hoje, galera, ele já tá aqui embaixo, tá? Ele tá já um pouco mais distante de tudo aqui, né? Quer dizer, ele não tá tão embaixo aqui, ele tá aqui desse lado de cá, ó. Próximo aqui, ó. Tá vendo essa curvazinha aqui, ó? Ele vai tá bem aqui. Então você vai pegar esse ponto de referência aqui, que é a corrida sobre duas rodas número 14. Vou iniciar aqui o serviço dela. Teleportar pra lá. E ele vai estar ali naquela praiazinha ali logo embaixo ali. Então deixa eu passar pra lá. Tomara que ele carregue, né? Porque o outro ali demorou um pouquinho. Tá aqui, chegamos aqui. Deixa eu pegar aqui minha motoca aqui. Tô aqui desse lado. E vamos lá ver o baú do naufrágio. O baú do naufrágio, mano, ele já tá mais fácil. Fácil e não fácil, né? Tá vendo essas pedras aqui embaixo? Você procura aqui. E ele vai estar aqui embaixo. Só você procurar ele aqui, ó, nessa região aqui, tá? Tô lembrando bem ao certo onde é que ele tá. Acho que é ali. Aqui, ó. Tá aqui ele aqui, ó. Prontinho. Tá, então ele tá atrás desse local que tem ali em cima. Só você vir aqui atrás dessas pedras e pronto. Aqui vai estar o baú do naufrágio pra hoje. Coletando ele, você ganha 25 mil dólares, 2.500 de RP. E pegando 7 desses baús, você desbloqueia o traje da fronteira, que é a roupa do pirata. Beleza? Deixa eu abrir aqui no mapa certinho, né? Ó, a localização, como eu disse. Você pegando aqui, desce aqui, vai estar aqui embaixo. Beleza? Então, galera, essas foram as localizações diárias para o evento de hoje. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa aquele likezão para fortalecer. Tamo junto, é nóis. Valeu, fui.